Peraí, Andriz, o que, que o Cauê falou aí que eu não escutei? Ele começou o vídeo com comer seu cu. Mano, bem na hora que eu coloquei pra gravar, apareceu comer seu cu. Eu não falei isso, velho. Eu quero provas que fui eu. Não, não foi o Cauê não, gente. Foi o Igor imitando a voz do Cauê. Eu só quero dizer que já tem gente no chat me xingando ali, por favor. Xinguem os caras. Caralho, vai todo mundo tomar no cu, pô. Vou te ajudar, Patif. É, xinga aí. Mano, sério mesmo, galera. Não, não... Relaxa, cara. Não vai botar não, pô. Vou sim, mas não é você não, é o Igor. Parece que não é dos pinos. Cauê não é mais aquele. Pô, podia começar essa porra aí, né, Igor? Esse PC da Xuxa tem que formatar essa porra mesmo, né? O PC tá mais do que carregado, arrombado. Você tá olhando os XP aí, ô Igor? Caralho, tá dizendo que tá carregando mesmo. É, Igor. Ah, tá foda, né, meu querido? Igor travando horrores. Só tem isso a dizer. Eu nem posso falar muito, tá mega tarde aqui, eu vou ser expulso de casa se eu gritar à noite. Quem que é esse Spotify que mudou? Você ganhou aquele mousepad ali? Eu não sou mais. Ah, ganhei. Ô, eu também quero, hein, mano. Agora eu sou oficialmente... Manda um pra mim, ô... Santos Dexterity. E eu tenho a credencial desse negócio aí, acho mano, que meu amanhã. Sonho, sério mesmo, meu sonho é vai que mais o Patife algum dia, me abraça. Não, lindo. Só vem, Cauê. Ô, eu dormi com o Patife, Cauê. Sinta a inveja de mim, mano. Dormi abraçadinho. Não, mentira! Quando você veio pra Curitiba, eu dormi abraçadinho, mano. Tem até vídeo. Tem vídeo. E aí? Ué, Cauê, com você não pode, né? Pedofilia. Daqui uns 3 anos aí pode. 3 anos, caraca, como assim? O Igor tá na fila já. O tio Ursão já tá na fila. Nossa, eu varei pra matar o drone aqui. Eu joguei horrores, velho. É bandido. Igor, por que você colocou o nome? O cara. Não, o cara não tá fazendo isso. O quê? No meio do jogo, o cara manda uma pergunta de texto, velho. O Igor vai editar um texto ali contando a história do nome do canal. Ele perguntou o quê? Ele perguntou da onde veio o 3K. Sério? Inimigos localizaram contêiner biológico. Responde, Igor, para de ser estrela, mano. Vou responder. Responde. Sua mãe é minha, vou responder. Aqui são o número da sua mãe. Que gratuito, né, mano? Vai tomar no cu, pô. Eu tô acompanhando a explicação, Patife, não para não. Eu também, tá aqui, eu tô tá aqui, hein. Aqui aonde? Na porta aqui, ó. Ah, me mataram, caralho! Velho, eu sou muito burro, na moral. Da onde? Caralho, lá de fora. Lá da porta principal, da janela? É óbvio, né? É óbvio, da porta principal ali. Não, foi da janela. Da janela. Ah, eu sou um idiota. Mano, para de falar coisa que a gente já sabe, mano. Pô, tomei no cu, mané. Não foi delícia. Tá, merda. Ah, para, quando que tomar no cu não é delícia, mano? Putz, estourar em cima, velho. Ih, caralho, aqui desceu de rapel de cabeça de bagagem, mané, igual Homem-Aranha. Caralho, viado, aí. Por que você não deu um beijinho nele, mano? Olha um carrinho atrás de você, Driz. Não, mentira, atrás do... Eita. Ih, eu acho que a gente perdeu essa. Matei não, esse round aqui já era. Eles desistiram de tentar proteger o container. Tá na porta, ele. Aí. Pro geral aí, Driz. Recarregar! Ajuda aí, Cauê. Rodrigo, tá vendo aí, né? Vai pra outro, Oi, matei o outro. Tem mais um só, Cauê. Entra aí, pode entrar. O cara tá dentro. Ai, tá dentro, tem que entrar, filha da puta. Entra logo, Cauê, senão o cara vai. Pera. Caralho, que virada, velho. Caralho, essa. Puta que pariu, que virada. Até sua a teta, hein, mano. Olha aí, eu jogo, né? Olha que bomba. Puta que pariu. Nossa, eu fiquei com dois celulares na mão ali. Apareceu dois pra mim. Nossa, sambaram. Puta vida. Tirou onda. Caralho, o de martelão. Será que agora vai aqui do martelão? Vamos fazer aqui o de martelão? Agora não tem o Lipão pra roubar aqui o de mim? O que foi isso, sério? É a música da tartaruga, tomara que não dê copyright, é do Galo. Vai tá assim. O estéreo cantou tão bem que o YouTube vai identificar não, vai, os vai instrumentos vai, por né, trás, mano. Entendeu? É verdade. Vai dar mesmo. Vou cantar uma música pra vocês. Começa é verdade. Assim. No dia que eu saí de casa, minha mãe me disse, vira um pirata. Mas aí eu descobri que eu tenho cérebro, pensei duas vezes, decidi entrar pra família Craft. Nossa.
Caramba, o Adriano pegou pesado. Minha mãe, né? Não vou participar dessa brincadeira, não. Os caras não param. Acabei com o sonho do estádio virar pirata, mano. O Jorge fazer um vlog falou pra geral da rede do seu canal e tá fudido. Não, não faz isso não. Eu amo os piratas. Piratas são as pessoas... QI 175, os piratas, gente. Amo. Bora, piratas S2. Esses vagabundos é foda, na moral. É, mano. Mané. Viado. Acertou, viado. Acertou, miserável. Acertou. Cadê esses caras, mano? Aqui em cima, vai em cima. Não, não é em cima, não. Não, garagem. Ah, é garagem. É, vai em cima, é garagem. Estéreo, o estéreo é burro, né, mano? É, mano, ele é estéreo, ele não é burro, tá ligado? Que eu achei o objetivo. A gente nunca ouviu essa piada, Cauê, pode ficar sossegado. Essa aí foi nova, é. Essa aí você acabou de criar. O que ele falou? Que você não é mono. É uma piada nova lá do mono. Nossa, tio! Ai, caralho! Caralho! Nossa, mano. Aí, quem morreu? Estéreo, né, velho? Ficou estéreo, já? Já tá mono já, mano? Mano, o cara ficou estéreo. Quem tá de termite? Igor, vem comigo, Igor. Outro lado, querido. Estourar a garagem, né? Eu quero morrer ali, cara. Tô puto pra caralho, mano. Já um filho da puta já me acertou. Tô apaixonado nessa. Jogando o drone lá. Vai, estoura a porta da garagem ali embaixo de você. Não, elétrica, só dar uma elétrica, porta da elétrica. Pula, porta da elétrica. Pera aí que eu vou estourar na granada, que não tem nome do bagulho. Vai no machadão, vai. Amigos, eu... Calma aí, sai de perto. Tá elétrica essa porra aqui, filha da puta. Calma, Lau, calma. Eu errei a primeira granada, mas a segunda eu vou acertar. Ó o boliche. Cauê, sai de perto. Ih, moleque. Puta, Cauê. Pronto, Cauê. Ô, Igor, pode pôr, Igor, vai lá. Aqui é o Thatcher manual, moleque. Você é bandido mesmo. Um strike. Tem que ter um cara num buraquinho no chão lá, cuzão. Ali, ó, uma cabecinha dele, lá, ó. Eu vi. Aí, ó, embaixo, vai na esquerda. Aí. Aí mesmo. Não, ele passou pra lá já, mano. Mas pode ter dois, cara. Ah, pode ter cinco lá, né? Tenta. Tô lá. Opa! Ai, fodeu. Ai, caralho. Passou. Caralho, eu corri, mano. Puta que pariu, mano. Todo mundo morreu pra C4, velho. Vamos treinar aí, desviar de C4. Nossa, o cara tá bravo, hein? Tô nervoso, mano. Esse time aqui não dá, não, velho. Caralho! Nossa. Filho da puta, desceu a escada. Tem um arotando lá em cima. Aruan? Tava cobrindo o... Tem um Aruan lá em cima? Calma, gente. Em cima, o cara em cima, tá fora. Calma, que eu tô carregando. Nossa senhora, Stereo Online. Tá com a mira pior que a calma. Minha. Calma. Tá, filha da puta. Nossa, amiguinho, você tá dando tudo errado, hein? É, mano, os caras amam uma C4, né, velho? Aí todo mundo vai me pegar, os caras não dão um desconto também, né? Caralho, o E o pior que o estéreo vai lá e dá moral pra esses arrombadão. Eu não dei moral, não. Você viu o tamanho da risada? Não, tem que rir assim, ó. Assim que não, não dá moral. Assim você dá uma moral fodida. Assim, ó. Assim é tipo hahaha, kkkkk. Tá, entendi. Só ia assim. Eu vou só fazer assim, então. Só kkk, manda. Assim é ok. Ok. Você é professor de inglês e não sabe as gírias ou. Eu ia mandar dois, cara. Professor só do caralho. Kkk é uma risadinha. Kkk é RS. Não, RS escuta, RS é de tia. Rio Grande do Sul. RS é Rio Grande do Sul, amigo. Só pra. Esse dia eu recebi uma mensagem no WhatsApp, uma véia mandou pra mim. Podemos remarcar pra sexta-feira, vou ter que fazer coxinha. Juro pra você, mano. Você eu mando print. Colocou no Twitter, né? Não, Twitter. Não, eu vou joga essa porra na rede. É, eu vou jogar essa. Depois, vou jogar. Você produz. E o Igor lá, né? No loading de 10 mil anos. Puta, com o Windows 95 dele. Puta, nesse lugar horrível de novo, vai mano. Vai tomar no cu, na moral. É, mas agora vamos fazer diferente. Mano, não fica perto daquela porra daquela porta principal, velho. Deixa os caras entrar e pega eles aqui. É, mas não fica muito longe também. Porque senão depois os caras entram pra voltar pra lá, vai ser foda. Não fica mirando de longe, não precisa ficar na frente da porta. Verdade. Acertou, miserável. Da puta, eu adoro quando o carrinho me dá olé, mano, e eu não consigo acertar o tiro nele. Dele ficar me marcando.
aqui, fila da. Ô, oh, Cauê, esse Hulk entrar, aí? É pra hoje? Destruir todos os caras. Não, fecha não, Igor, deixa eu entrar. Oh, você vai ser grosso assim comigo? 5 segundos e contando. Você vai tomar um tirinho só pra aprender quem manda. Deve tempo de voltar. Galera, eu quero fortificação aqui, cadê? Aqui não tem muito o que fortificar, aqui é deitar e rezar, amigos. Vou lá pra fora, tá? Estéreo, não fica aí. Estéreo, não fica aí. Não fica aí, estéreo. Calma aí, mano, eu tô pegando pixel. Calei a boca. Calei a boca, horrores. Vai vendo. Poxa, mano. Vai vendo. Vai vendo. Tô solto na balada, eu tô de taquimeno. Vai vendo. E como que tá a situação aí, pessoal? Por enquanto, tem um cara às 12 horas. Perdido por enquanto, nada, velho. Os caras não estão aqui, não. Os caras enfiam um negócio no meu cu aqui. Opa! Eita. Dá daí, Igor. Fica no canto da pilastrinha, mano. Fica aí. Pra onde? Olha, eles quebraram aqui, eles estão vindo por baixo. Por baixo? Por baixo? É, não. Tem um... Nossa, morri. Tem vi o cara. Eu vi o cara, mas não consegui matar ele, não. Escudão vindo pela porta. O maroto tá aqui em cima, eu vou pegar geral, né? Escudão vindo pra ali, ó. Como tiro? É um minuto desse. Ah, é Blitz, hein? Entrou um Blitz em algum lugar, entrou aí. Um Blitz aí, atrás do estéreo aqui, mas... Aqui não tem ninguém. Não, na outra sala, Tá ali, ó. Marquei de novo onde tá. Usa C4 nele, mano. Se tiver C4, mata o C4. Ah, tá aí, cara! Mesmo. Como é que pode essa porra? Calma aí, Igor. Matei. Ah, faz tempo que matei o carinho. Não deve pegar aqui, vou pegar. No corredor. Estéreo, aparece aqui, põe o pé, estéreo. Só pra eu dar um tiro, caralho. Vai, ele tá aqui, hein. Vai. Ai, que delícia. Tá aqui, tá dentro da salinha. Estéreo, janela aí do seu lado, estéreo. Eu vi. Tem esses dois. Os dois estão aí dentro? Vocês viram os dois? Ele jogou bagulho ali no patinho de bomba. Tá aí fora, o Patife na janela, eu acho. Tá aí pra fora. Marretão. Matei. Boa, só tem em cima aqui dentro. Ah, ele tava me esperando, ele tava atrás da mesa. Não dá cara lá, mano. Ó, ele tá ali, ele tá naquela janela quebrada. Ele vai ter que entrar aí, velho. Só fica mirando. Não dá cara, não. Só espera ele pular, ele vai ter que passar pela janela ou pela porta. Não dá tempo dele dar a volta. Só fica mirando de lado em algum lugar. Ó, tá vindo. Os dois estão olhando a porta, mas ele apareceu na janela. Aí, ó, tá na janela. Pra tipo, não morre, pelo amor de Deus. Aí, tá na porta agora. Boa, caralho! Ué? Eita porra! Ele tava miadão, mano. Quando ele matou, eu vi ele tava com 20 de vida. Caralho, matou ele, mano. Olha o reflexo do Patife. Caralho, vai aí, segurando, mano. Viado. Vai segurando o hack borrachudo. Ah, não. Falar que o Patife tá de hack é... Agora o geral tá aí. É zoar o hack. É zoar o hack. Esse hack 12% calibrado só. O hack negativo. Ô, oh, eu vou de tete. Os caras tá de hack pesado, né, mano? Espatifados. E aí, galerinha, beleza? Na verdade, eu tô treinando... Eu mudei a sensibilidade do mouse aqui, eu tô treinando com menos sensibilidade. Eu abri a visão 90 graus. Pô, eu acho muito boa a sensibilidade alta, mano. Não, tá mais jogo... os caras no mesmo lugar que a gente tava. É, se fuderam. Eu não gosto da sensibilidade, então eu consigo muito sensível. Cauê começa a chorar. O cara começa a chorar. Eu fiquei pulando na frente do cara e não me estourou, mano. Meu Deus, que maluco horrível. Ah, estourou. Me vira. Bosta. Ah, eu tô solto na balada aqui, o couro tá comendo. Vai vendo. Ah, filha da puta. Vai vendo. Vai vendo. Põe no meio dos matinhos aí, ô Cauê.
Não, matinha eles vêm, matinha eles vêm. Aí, aí, boa foi, boa foi. Deixa aí, deixa aí, deixa aí, deixa aí. Fica parado, fica parado. Aí, boa. Uma vez a gente perdeu assim. Nossa, mano, na moral, o cara é muito bom, né, velho? Muito bom, é muito Hot Wheels. Ó, gente, cuidado com as marotadas aí, vai. Ó, ali é uma boa de chegar. Pera aí, Igor, pera aí, Igor. Ai, ai. Fiz errado, eu pensei que eu tava de Ash. É, na frente da porta tem ninguém, mano. Os caras foram espertinhos. Eu tava de Ash. Eu pensei que tava de Ash. Mano, vai, alguém. Ô, ô, estéreo, estéreo. Oi, Igor. Agora a gente não colocar o cluster no teto. Ó, fui avistado. Eu vou entrar por cima. É que eu vou mandar um carrinho, não entra não. Carga demais, vai ter um cara marotando. Tá fechado. Ó, tem um cara aqui, ó. Tem um cara aqui na esquerda, no final, lá, olhando no cantinho da janela. Na esquerda, vou marcar ele, vou marcar ele. Ó, marquei, marquei. Marquei ele e subiu o carrinho. Ah. Ele tá no andar de cima, é isso? Ele tá no andar de cima? Tá, tá aí, Patife, na tua frente, Patife. Ele mudou. Você marcou, ele mudou. Tá aqui, Drizzy, cuidado. Pegou, Drizzy? Não. Ele saiu da sala. Ele saiu da sala, Patife, cuidado. Tô no corredor de trás aqui. Achei, achei, achei. Aqui, ó, marquei, marquei onde ele tá. Eu que atirei, Drizzy. Matei, matei. Boa, Drizzy. Não sei se era esse. Cadê? Quem tá de termite? O Igor. Morreu já, Igor? Não, tô aqui. Vai, mete o cluster. Põe nesse cantinho aqui, ó, o estéreo. Põe nesse cantinho aqui, ó. Que cai bem na frente da janela, ó. Plantando bomba de cluster. Boa, Cauê. Boa, time. Só fica aí, Cauê, que eles vêm pra cima de você e eu mato. Volta um pouquinho, Cauê. Eles vão querer rushar em você porque eles estão desesperados. Calma. O cara tá tentando de tudo me destruir, mano. Ah, tem um sniper. Aonde? Não tem como ter sniper, eles são de defesa. Não, não, desculpa, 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 é Doc. Último inimigo sobre Só tem mais um, gente. O cara tá fora, o cara tá fora. Ai, caralho! Ele tá entrando pela porta, mano. Pela porta de dentro. Puta que pariu. Nossa, mano. Ele tá aí, tá aí, tá aí, Patife. Só fica mirando. Deu molinho, mano. Caralho. Ele pode dar a volta, Patife. Para, só pra gente ouvir o espaço. Entra lá, entra mirando na porta, ele vai estar lá. Boa, Patife. Tá, caralho, amigo. Linda, mano. Oh, yeah. Amigos, essa eu vou postar. Agora vai. Agora vai. Risada. KKK, manda um desculpe assim, ó. Desculpe. Valeu, mano. Deixa o like, é nóis. Até o próximo vídeo. Vocês ouviram. Tchau.